Hola, soy Mónica Aragón y quería mandaros un saludo muy fuerte y sobre todo felicitar a Azul en Acción por la magnífica labor que hacen. Un besito. Olho o mundo ao meu redor, sem ter uma solução. Vejo fome, sede, guerras, vejo só destruição. Mas eu tenho a esperança em Jesus, o meu Senhor.